Os avanços tecnológicos do século XXI nos mostram que, para a inteligência humana, o céu não é o limite, mas o ponto de partida. A cada dia somos apresentados a novas conquistas e a novos desafios. Em um mundo em que nossas ações são tão impactantes, não podemos ignorar que o futuro do planeta depende das nossas escolhas. As escolhas de hoje e as escolhas de amanhã. Como educar nossas crianças e jovens para uma sociedade competitiva em que os valores materiais se confundem com os valores afetivos? Como formar cidadãos críticos que saibam combinar as diferentes áreas do conhecimento para construir um mundo mais justo e harmonioso? Esse é o desafio para o século XXI. Educar um cidadão integral. Educar um cidadão uno. O Uno Internacional começou como um sonho, que passou a ser uma realidade graças a uma grande equipe de profissionais que acreditam ser possível uma nova forma de pensar a educação. O Uno Internacional é um projeto de transformação social que, por meio da educação, se apoia nos 5 valores principais estabelecidos pela Unesco. Justiça, liberdade, respeito ao próximo, dignidade humana e respeito à natureza. E prepara os estudantes para serem cidadãos atuantes na sociedade. O Uno Internacional é estruturado por meio de 2 programas. O primeiro é o C, Sistema Educativo de Competências, que estimula o aluno a desenvolver uma série de competências necessárias ao seu desenvolvimento intelectual e emocional. O programa é o B, Bicultural English, que é a prática destas mesmas competências, mas com um enfoque bilíngue, a fim de estimular desde cedo os alunos a se expressarem em um idioma diferente da sua língua materna. O programa de bilinguismo do Uno Internacional não ensina inglês, ensina em inglês. Esses programas estão interligados a 3 processos.